De 14 a 16 de julho, a banana é senhora e rainha na 17ª Mostra da Banana na Madalena do Mar. Domingo, dia 16, às 15 horas, junte-se à nossa TV numa grande emissão com muita música e entrevistas. Com apoio, Casa do Povo da Ponta do Sol. Nossa TV. Juntos, reavivamos tradições.